Olá pessoal, sejam bem-vindos. Eu sou Hércules do Gelo, produtor e editor de vídeo aqui do canal. Peço que se inscreva e deixe o like para nos fortalecer aqui na plataforma do YouTube. Vamos para a atualização do açude Figueiredo hoje, dia 1 de abril de 2024. O açude Figueiredo está localizado no município de Iracema, no Ceará, na bacia do Médio Jaguaribe, construída sobre o leito do rio Figueiredo. O açude hoje se encontra na cota 87 no centímetro 98. A sua capacidade total é de 497 milhões de metros cúbicos. O seu volume hoje é de 112 milhões 850 mil metros cúbicos. Que dá um percentual de 22,67%. Nas últimas 24 horas, aumentou 1,56%. E a sua vazão está de 0 litros por segundo.